Meu pai era Francisco de Paula. A minha mãe era Maria Cândida Benta de Paula. E eu nasci em 1929, e dia 12 de junho. Tenho 84 anos feito. Tenho mais ou menos aqui 200 anos de moradia. Mais ou menos, né? Que meu pai morreu com 79 e eu estou com 84. E o meu avô morou aqui. Eu nasci aqui e vivia no mato trabalhando, né? Então peguei relação. E a minha mãe dava. Vinha o pessoal de fora aqui, não entendia nada, né? E ela conhecia o remédio caseiro, então dava. E com evolução fui aprendendo e trabalhando no mato, conheci muita erva. A minha sogra também conhecia, né? Finada mulher também conhecia muito remédio, então eu fiquei. Né? E esse remédio que eu tenho aí, que tenho e dou, não cobro nada. E o benzimento que eu sei dessas duas coisas, o cobreiro e mordida de aranha, isso não tem preço. Sem nem agradecer. Só marcar o dia, né? E bom vir, porque mas não me atrasar, às vezes eu deixo de sair para benzer aquela pessoa. E quando a pessoa vier não pode ir, eu posso ir à casa. Estava viajando de Santa Maria, Uruguaiana, de férias, e um senhor velho, mais ou menos um homem, quase 100 anos. Já a gente chegava há pouco, um chapéu de aba larga, e disse assim: "Vai, guri, eu vou te ensinar dois remédios. Um remédio, a laranja azeda cura, melhora o colesterol. E a outra, aveia. Aveia cru, bota ela na geladeira ou deixa fora da geladeira, baixa o colesterol também, e baixa bastante." Os caras vão dizendo, né, e eu vou cuidando e guardo na cabeça. Né? A cabeça da gente é um computador, né? E mais o computador, às vezes, não registra, a cabeça fica ali. Até tem um remédio aqui atrás, ali numa laranjeira, que se chama cipó cabeludo, dá na madeira, né? Esse mama, aqui, repara aqui que ele é mamífero. Esse aqui, em 1932, quando deu aquela guerra de São Paulo, eu fui com a minha irmã na cidade e ela me puxou muito e eu descadeirei, compreendeu? Fui para a cama e a minha mãe mandou buscar remédio no mato. Esse remédio que é cipó cabeludo e a carne de vaca, que algum não conhece como carne de vaca, chama vassourinha. Dá um pau grosso no cortela, larga um leite, né? E não é veneno, é remédio. Ó. Esse aqui é a resina da cabriofa. Faz favor, chega. Cheira. É um perfume. E esse arrebenta, se eu estou vivo, agradeço aqui. Abaixo de Deus, isso aqui. Tem aqui amestruz. Esse amestruz é bomba depurativa, machucada por dentro, coisa assim, quebrado. Tem um ambu também, que é um depurativo, que é veneno, é um baita de um remédio, que é bom para reumatismo. A folha é bom para passar por fora também, para reumatismo. Quase estou fazendo aqui, estou fazendo botão com um leito de remédio aqui. E então estou fazendo isso aqui porque por enquanto eu estou bem, mas daqui a pouco eu estou velho, não posso buscar mais no mato, então não tem remédio. Não. Tem o ipé também, que daqui no seu, nativo da região. Tem o curunilha também, que é para coração grande. Isso aqui, o bardrama, arrebentou com essa porcaria que a gente tem por dentro. O urso, coisa assim, só. O remédio não adianta tu tomar 8 dias e parar. Quando quer funcionar, tu para, tem que tomar pelo menos 40 dias. Aí outra, tem que comer comida forte, não pode comer sopinho, termina enfraquecendo. Porque o remédio mate, ele dá fome no brasileiro. Esses remédios aqui tem mais de 200 quadrados de remédio. E esse remédio que eu botei aqui, ó, o chá, tudo eu tenho apontado. E dou, não custa nada. Que dificilmente vai nascer um com conhecedor de remédio. Porque eu não conheço o remédio no papel, eu conheço na cabeça.
o governo não sabe aproveitar as pessoas antigas do mato. Se ele soubesse aproveitar, ele economizava muita coisa. Né? Pegava os remédios caseiros, né? E dava para as pessoas, para o hospital ou entidade pobre aí, né? E evitava de gasto. Só que tudo foi devastado. Tema do guri, tudo foi cortado. Aqui virou tudo como terra. Depois criou, né? Foram vendendo, os caras cuidaram e hoje tem mato. Hoje é um mato verde. Esse aqui chama-se imbira. Essa imbira é bom para o reumatismo. E essa aqui é seta-cavalo. É bom para tosse e a folha é. É tipo de uma viagra para mulher se tomar muito a flor dela, cria barba. Não é verdade, não é história. A árvore só seca se degolar toda, tirando a casa toda em roda. Mesmo assim não morre. Pode tirar, que logo fecha. Aqui andaram tirando, ó. Aqui não fui eu. Eu tirei aqui embaixo, ó. Aqui foi outro. Isso aqui no tempo não tinha doutor. Quando dava calo da pessoa que fazia o calo, que dava coisa, ela afloresta uma bolinha, corta a bolinha no meio assim, bota ali, termina com aquela dor. Pau de Cristo ou limão do mato. Esse aqui é um angico vermelho, esse é bom para tosse e dores também, né? Esse aqui é cambará, esse aqui é bom para infecção, né? Inflamação. Esse é bom para dor, inclusive para câncer. Esse aqui, se pôr cravo e o cerne da timbaúva, o cerne da timbaúva é bom para o câncer. E qual eu fui operado já há 9 anos e fiz só umas químicas, acho que uns 6 meses para ir, estou aqui até hoje, até a hora que Deus quiser. Né? E um outro que me ensinou esse remédio, acho que deve ter uns 110 anos, está de Razier, São Martim, morava aqui na Costa do Biquí. Né? Então tudo é remédio que eu sei, que me ensinaram de pessoal velho, de gurino, ou livro, não acredito muito. Tem uns remédios no livro que eu não conheço. Né? Então pode ser lá para Santa Catarina, mas nossa aqui não. Eu não sei, eu sou um seminarfabeto, então eu não leio o livro. Mas isso vem da pessoa que tem um certo conhecimento, vem de um espírito que morreu lá atrás. Talvez não, talvez sim. Eu tenho a convicção que tenha isso. Uma pessoa que morreu lá atrás que tinha conhecimento de remédio. Tu quer ver? Às vezes eu tenho encrencado, vou pro cerro, eu saio. Me sinto bem, só com o mato.